Lev! Lev! Volta, por favor! Por que o Lev não quer ir para Santa Bárbara? Ele se preocupa com a nossa mãe. O que vai acontecer com ela por nossa causa? E é para se preocupar? Ele tem que se preocupar com a própria segurança. O que pode acontecer com ela? Às vezes, os pais são responsabilizados pelos pecados dos filhos. Mas nossa mãe é tão devota. Acho que ela vai ficar bem. Tem algum jeito de ajudar ela? Ele não conseguiu convencê-la a fugir. Ninguém conseguiu. Me preocupa mais o que ela faria com ele. Lev? Lev! Desculpa! Lev! Sabe, será que ele viu isso? Ele ama tubarão. Ama tubarão, mas odeia o mar, né? Ele se abriu mesmo com você. O medo mútuo de morrer uniu a gente. Ouviu isso? Lev! Você veio pra cá? Tá tudo bem. Tudo bem, ela só quer brincar. Oi, garota. O que pegou aí? Ela não vai te fazer mal. Acho que ela quer que você jogue de novo. Então tá, de novo. Quer tentar? Não parece uma boa ideia. Ela não vai me morder, né? Não, prometo. Posso fazer de novo? Acho que ela ia amar. Lev! Por que ele tá fazendo isso? Ei, você acha que ele conseguiria convencer a sua mãe? Se ela o visse assim, estrangularia ele com as próprias mãos. O que ele te contou? Pouca coisa. Eu ouvi gente do seu lado chamando ele de Lily. Por muito tempo. Eu não entendia por que ele questionava as leis. As tradições. Quando ele me explicou como se sentia por dentro, eu disse que ele não podia contar pra ninguém. Eu torci pra ele esquecer aquilo. Ele pareceu bem no começo. Aí raspou a cabeça. Que nem os homens. Era suicídio. Foi aí que fugiram? Primeiro eu gritei com ele. Bati nele. Eu fui muito otária. Aí, tive uma ideia. Que tal procurar uma coisa pra animar ele? Vem.
que você acha que ele fez isso? Digo, raspar a cabeça. Semana passada, ele recebeu a função que teria na comunidade. Queria ser soldado, como eu. Mas resolveram que ele ia ser a esposa de um dos anciãos. Tadinho. Tem que ter restado alguma coisa por aqui. Que fofo. Achou alguma coisa boa? Não. Continua olhando. E esse aqui? É perfeito. A Mel tá errada, sabe? Você é uma boa pessoa. Não me conheço. Te conheço sim. Abby, dá pra parar de roubar as minhas coisas, por favor? Foi mal, não sabia que você era dono do aquário inteiro. Pois é. Meu aquário, minhas coisas. Tô zoando. Você pode pegar o que quiser. Você não. Você viu o Lev? Vi. É só seguir aquele corredor. Eu posso falar com você? Eu já vou. Tá bom. Ela não entendeu que era piada. Sou péssimo com crianças. É. Mas elas gostam bastante de você. Então, você vai pra Santa Bárbara, né? Não posso. Por quê? Você sabe por quê. A gente pode dar um jeito. É tarde demais. Não é tarde. Eu sei. Eu sei que tá tudo uma zona. Eu sei. Mas dá pra escolher ser feliz. Abby. A gente pode ser feliz. Ouviu isso? O que ele tá fazendo? Ele vai atrás dela. Tá indo atrás de quem? Da mãe dele. Ela vai matar ele, Abby. O barco tá pronto? Ainda não. De quanto tempo precisa? Umas horas. Bosta. A gente alcança ele. A gente pega um barco na marinha. Ei, ela fez uma cirurgia. Eu tô bem. De que outro jeito eu vou achar ele? Vou junto. Owen! Elas vão pra aquela porra de ilha. Exato. Eu não vou deixar ela ir sozinha. Ah, mas vai. Eu posso ajudar? É, ficando aqui e consertando a porra do barco. Foca nas suas prioridades. Yara, bora. Ali é a Marina. Como você tá? Eu tô bem. Tá. Os lobos usam esse lugar? A gente deixa uns barcos aqui. Tá.
Nossa. Nossa. Não dá. Não. Vem. Eu ajudo. Eu consigo. Cuidado. Como a gente faz para chegar no seu vilarejo? Dá para navegar por alguns pontos cegos ao longo do litoral. De lá a gente segue pelas estradas. São seguras? É o que tem para hoje. Acha que o Levi pode acabar mudando de ideia? Não. Ele é bem novo demais. Ele sabe no que tá se metendo? Achei que soubesse. Não é muito verdade. Bom, é a mãe dele, né? É, bom. Pra ela não funciona bem assim. Como a gente chega na marina daqui? Parece que vamos ter que dar a volta. Desce aqui. Tenta manter o braço seco. Sem saída. Abby! Por aqui! Para. Deixa comigo. Tem uma passagem. Os barcos estão ali do outro lado. É só a gente subir até a estrada e dar a volta. Tá, vamos lá. Yara.
pego um barco e busco você aqui. Não, eu ajudo. Agora não. Deixa comigo, tá? Tá bom. A gente atacar a ilha hoje. Aí esse pendejo apareceu. Mandei um cara pedir ajuda. Deve ter um reforço chegando. Deve ter. Preciso de um desses barcos. Agora. Por quê? Me pergunta depois. Então vai ter que me ajudar a acabar com esse cara. Vamos nessa. Esquenta. A gente pega ele. Intrusos do caralho. Avançando! Vai, vai! Que porra me deu na cabeça? Avançando! Avançando!
passando! Avançando! Ei, aqui! Tá fodida. Bosta! Tá. Quer fazer o quê? Vamos entrar naquela garagem. Bora usar isso de cobertura. Tô logo atrás de você. Vai! O carrinho tá se desfazendo! A gente tem que ir! Vai! Vai! Ele é bom. Não me diga. Devíamos ir atrás dos intrusos, em vez da merda da ilha. Como isso ainda tá rolando? Tá rolando agora. Merda.
Manny! Eles pra gente. Prepara. O cara não vai parar! Eu sei! Próximo! Que eu te cubro. Abi, por aqui. Thank you.
Vai que eu te cubro. Onde ele foi? Não pode ter ido longe. Pra baixo! Merda! Pra onde ele foi? Não pode ter ido longe. Pra baixo! Merda! Oh! Está triste e morto! Está bem ali! Vai! Bota pressão! Caralho, cuidado! Abaixa! Manny. Tá bom. Se dane. Bora. Tá bem.
você? Também. Quem era aquele? Merda. Deixa pra lá. Vamos pegar o leve e voltar pro aquário. Vem. Bora pegar o barco. Cadê todo mundo? Sem guardas? Eles não usam essa parte da ilha. Olha, o barco do Léo. A gente tem que alcançar ele. Sabe pra onde ele tá indo? Pra nossa casa. É onde tá a nossa mesa. Fica longe? Do outro lado. Merda! E o seu pessoal? Certeza que os lobos vão atacar hoje? Sim, foi o que me disseram. Vão usar a tempestade para encobrir o ataque. A não ser que o Isaac mude de ideia. O seu líder, Isaac, o que ele quer? Acabar com as guerras. Mas a que custo? A essa altura, custe o que custar. Aqui em cima. Você consegue subir aí? É o jeito mais rápido. Pegando suprimentos. Nunca se sabe. Seu vilarejo? Não, aquele é o refúgio. O nosso fica mais pra dentro. Ah, não. O que é isso aí? É o nosso sinal de alerta. O seu pessoal chegou. A ilha toda tá alerta agora. Melhor a gente correr. Puta merda, Isaac. Atravessar a madeireira. Vem comigo. Quantas pessoas moram aqui? Nossa, quantos soldados? Combate.
O que a outra metade vai fazer quando o meu pessoal chegar? Cadê todo mundo? Longe, lutando. Que a luz dela nos guie pela torre. A gente precisa subir ali. Que situação. Como a gente sai daqui? O portão vai estar trancado. Pela serraria. Aquela cabana direita com as tochas. Dá pra sair por lá? É. Dá pra sair sim. Perfeito. Bora. Thank you.
Algum vestígio? Alguma coisa? Nada, tudo tranquilo. Oh. Não! Descansa a cabeça. A noite vai ser longa. Lembre-se, só no medo encontramos nossa força genuína. Não estou pronta. Pelo bem do seu corpo e da sua fé, estaremos prontos quando chegar. Descansa a cabeça. A noite vai ser longa. Lembre-se, só no medo encontramos nossa força genuína. Eu não tô pronta. Pelo bem do seu povo e da sua terra, estaremos prontos quando chegar. Não.
Lobo no vilarejo! Seja uma madeireira! Vai pra serraria! Você vai pagar caro, Yara! Descansa a cabeça. A noite vai ser longa. Lembre-se, só no meio encontramos nossa força de novo. Eu não estou pronta. Pelo bem do seu povo e da sua terra, estaremos prontos quando chegarmos. Descansa a cabeça. A noite vai ser longa. Lembra-se, só no meio encontramos o corpo de mim. Pelo bem do seu povo e da sua terra, estaremos prontos quando chegarmos.